Era teu cenário, uma beleza. Dia 28, Bete Carvalho, 25 anos. É bonita. Atores subindo ao palco. No programa de Elisete, esta rara imagem. Um dos maiores autores de música brasileira, Erivelto Martins, canta alguns de seus sucessos. Vamos lembrar alguma coisa de sucesso de carnaval, mas aquele carnavalzinho gostoso que tem alma do morro. Deixamos para depois? É. Então vamos voltar. Desmanchamos tudo. Novo. Vamos começar tudo de novo. Então, cadê o outro microfone? Barracão de zinco sem pedaço, sem pintura lá no morro. Barracão é bangalô. Lá não existe felicidade de arranha-céu. Já vive pertinho do céu. Tem alvorada, tem passarada, alvorecer, sinfonia de pardais, anunciando o anoitecer. Maria, e o morro inteiro, no fim do dia, era uma prece, Ave Maria. E o morro inteiro, no fim do dia, reza uma prece, Ave Maria. E o morro inteiro, no fim do dia, reza uma prece.
Nossa, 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 noss